Tá ficando noite, né? O sol tá indo embora. Estou te perguntando o seguinte: se tu tem outros irmãos, onde é que estão? Se estão com teu avô, se estão com a tua mãe, onde é que estão os irmãos? Os meus. Eles moram em Rio Branco do Acre. São quantos, tu sabe? Nós somos oito. Mas eles sabem A o história. paradeiro do avô, onde é que o avô tá? Não, Ninguém não, sabe onde tá o avô? não. Gente! São quantos? Quatro? É. Quatro homens E quatro e mulheres. quatro mulheres, e nenhum sabe o paradeiro do Não, avô. não. Porque Meu minha mãe Deus. perdeu o contato, né? Como é que é? É o Francisco. Castro dos Santos. Francisco Castro dos Santos, conhecido como. Francisco Bacurim. Vamos ver se vocês ajudam a achar, né, o avô dela, porque é uma história assim muito emocionante e ao mesmo tempo muito triste, né? Você se sente assim por dentro triste Sim, de não encontrar? porque é um sonho da minha mãe. E você tem vontade de fazer um apelo? Sim, tenho. Eu posso filmar um apelo Pode. seu pedindo o pessoal para ajudar a gente a achar, né, essa pessoa, né? Vai ajudar a família inteira. Vai, sim. Vai, né? Vai, né? Então, faça o seguinte, olha ali para aquele pessoal ali, ó, que estão lhe vendo, e faça o seu apelo. Pode. Eu quero fazer um apelo em nome da minha família, que eu quero encontrar o meu avô, Francisco Castro dos Santos. Se for preciso, a gente fazer um DNA em compartilho para a gente se encontrar. A gente faz, a gente está aqui à disposição da família, porque a gente perdeu o contato. Eu era muito bebê, nunca tivemos contato, minha mãe perdeu o contato. Por conta disso que eu estou fazendo um apelo, que se alguém souber o paradeiro dessa família, entre em contato com o telefone ou faça em contato com a gente, que é o meu maior carinho, o meu maior desejo é conhecer a família da minha mãe, o reencontro. É, tipo assim, ó, você não pretende ficar velha sem conhecer o seu avô, sem Não, conhecer a sua família. não, não. Você quer conhecer logo, enquanto você Logo. tá nova, Exatamente. tem energia para ir atrás, não é isso? É. Então a gente vai ver se a gente consegue ajudar você, né? Como diz o ditado, a gente não é porta da esperança de ninguém, né? Mas o que a gente puder fazer para ajudar, a gente vai ajudar. Por quê? Porque a gente anda muito, né, fazendo os nossos vídeos. Então a gente vai ver se a gente consegue, né, Em nome de procurar Jesus. em nome de Jesus aí, Jesus querendo, A gente consegue. a gente consegue. É mesmo. O Jesus querendo, a gente consegue, Consegue. porque é só ele que é o dono de tudo, né, do É. ouro, da prata. Só que Exatamente. assim, se ele ainda existir, você vai ter o prazer de abraçá-lo, Te né? abraçado. Se ele não existe mais, você Tem vai o meu achar tio. os seus tios, seus parentes, não é isso? É. Gente, eu conheci ela pela parte da manhã. E a gente teve que fazer esse encontro agora pela parte da tarde. Foi uma coisa de Deus. Foi uma coisa de Deus, sabe? E ela não sossegou enquanto a gente não fez esse vídeo aqui em Boca do Acre. Olha, tanta coisa para filmar em Boca do Acre, pontos turísticos, praias, né? Como diz o ditado, ramais. Tem uma cidade depois do rio, do outro lado tem uma outra O São cidadezinha, Paulo. São Paulo, né, que a gente poderia ter filmado. Só que a gente preferiu nesse vídeo focar nessa história, porque se a gente pode ajudar o próximo, a gente não tem que pensar só na gente. A gente tem que ter solidariedade com o próximo, certo? Então, vamos fazer o seguinte: a gente vai tentar procurar o seu parente, né? Meu avô. E aí, quem sabe se o nosso segundo vídeo de Boca do Acre vai ser o Em encontro. nome de Em Jesus. nome de Jesus, a gente vai tentar fazer esse encontro de vocês, né? Achar esse homem, né? E até eu tô querendo abraçar o cara ou a sua família, né?
Pois é. Porque você é parente dela? Irmão. Tu quer fazer um apelo também? Quer não? É porque ele pensa na mamãe, ele fica assim. Tu pensa na tua mãe? É. O irmão dela tá aqui com Se ela, ela né? conseguir achar, Aí tu você é participa do onde? vídeo. Aí no próximo vídeo com ele tu já vai participar, não vai? Se Deus quiser. Se A gente Deus vai fazer um quiser. encontro. Nós vamos para a Chácara Modelo. Liga você. Nós vamos tirar um dia de lazer para fazer um encontro. A gente Os vai se irmãos. reunir para a gente ajudar a fazer um almoço. E vocês estão convidados para a gente. Opa, Em nome olha de aí, Deus. galera. Que tudo vai Vai se tudo dar se certo. encaixar, vai tudo se Vai. encaixar. A gente vai dar o nosso jeito, o nosso gás, né? Vamos todo mundo orar, né? Se Deus quiser. Pra gente conseguir isso aí, gente. Tá. Tá? Então é isso. O nosso passeio, as nossas filmagens, né? Continuo repetindo, de boca do Acre. A gente teve que cancelar e se dedicar a esse caso da minha amiga, né, minha amiga? Obrigada. Liga daí, uma irmã. E outra Obrigada. coisa, a gente não tinha se combinado qual roupa a gente Foi. ia usar. Foi. E Mas aí, quando a pela gente se encontrou, coincidência, a gente tava usando olha a essa frase, roupa. olha a frase que eu coloquei. Jesus preferiu morrer por você do que viver sem você. Amém, Jesus. Amém, amém a nós todos, É, né? sim. Também, porque Jesus, ele é tudo na nossa vida. É. Então é assim. Se Jesus colocou essa missão, né, nas nossas vidas, então a gente vai ter que tentar descobrir esse mistério, porque esse é o mistério de Deus. As coisas de Deus são mistérios, É meu mistério. né? Então a gente vai tentar fazer o que a gente pode, né? Eu tenho certeza que esse trabalho para vocês que veio ao meu trabalho foi Deus que mandou para acontecer isso com a gente. Outra coisa, gente, a gente estava tão desorientado da vida, né? A gente já teria que ter ido embora hoje, mas porque eu conheci ela, então a gente teve que adiantar, é mais uma noite, né? Aqui, por incrível que pareça, a gente veio se deparar nesse local aqui, a gente se identificou muito Amém. com esse local aqui, ele é bem, bem rústico, né? Porque dessa vez a oportunidade foi para Benedita, gente. Obrigado, minha Tá? filha. Foi para Benedita porque foi necessário, tá? E através da Benedita a gente veio parar nesse outro hotel aqui. Então tá. Galera, tchau, tá? Valeu, dá tchau aí, amiga. Tchau. Tchau, A gente vai se galera. ver no encontro da minha família com No ela, segundo vídeo, no já. segundo Peraí, tem vídeo. que cortar aí. Peraí. A gente vai aparecer no segundo vídeo. Tá bom, galera? Abraços a todos. Abraço, tchau.